Olá, você trabalha com parte de manutenção de rádio, sistemas celulares, estágio de potência, né? Você precisa de um equipamento para simular uma antena, né? Então nós fabricamos aqui, ó, produto nacional desenvolvido aqui no Brasil, com tecnologia nacional, tá? Pela nossa engenharia aqui, ó. É uma carga de RF, tá? Ela suporta que até 3 GHz, tá? Uso contínuo de potência, tá? Você não precisa ficar desligando, esperando esfriar. Ela não requer, né, ventilação forçada, tá? E essa aqui é com a versão, ó, conector UHF, tá? Pra quem não conhece, né? E aqui tem a versão, ó, mesma carga, com versão aqui, conector N, tá? Ela possui a mesma dimensão física, né? Ó, com uma lapiseira aqui, pra gente ter uma noção aqui de tamanho, né? Tá, ó. Pode ver que elas fisicamente são o mesmo tamanho, ó. A única coisa que muda aqui é a parte da dissipação, tá? A participação, a parte do conector, perdão. Que essa aqui é a versão N. Esse aqui é a versão UHF, para quem trabalha com rádio comunicação, rádio comunitária, tá? É mais utilizada essa versão conector UHF aqui, tá? É produto de alta qualidade, desenvolvido aqui no Brasil com recursos próprios, tá? Pela nossa engenharia aqui, gerando empregos aqui no Brasil. Todos os elementos aqui são nacionais, tá? Envolve várias empresas aqui para dar esse acabamento aqui, tá bom? Aqui é o alumínio tratado, né? Ó, não é tinta, é tratamento químico de alta qualidade. E aqui os dados técnicos que da carga aqui, ó. Tem a versão de 100 watts, 150 watts, 250 watts. E outras potências sobre encomenda, tá bom, gente? Aqui são as dimensões, peso, né, ó. Os dados da empresa aqui. E é isso aí, ó. Tá bom? Espero que tenha gostado aqui. Curta nosso canal, nossos vídeos aqui. E qualquer dúvida aqui, por favor, gera sua pergunta aqui no campo de perguntas e respostas aqui embaixo do vídeo, tá bom? E gostou, dá um like aí e inscreva-se no nosso canal. Sempre produtos de alta qualidade aqui. E gerando empregos aqui no Brasil, né? Frisar bem aqui. Um abraço a todos aí e até a próxima aí. Muito obrigado, hein? Perdeu um pouco do seu tempo para assistir nossos vídeos aí. Até a próxima. Tchau, tchau.